vocês. Então, hoje a gente tá aqui, né, gente, para falar, para mostrar essa fofurice dessa coleção confete da Color Trend. Gente, realmente é uma fofurice, tá? Ela tá uma coisa show. Eu assim preparei todo um cenário para elas, porque como vocês viram aí, né, de entrada, né, gente? E quando eu gosto muito de uma coleção, eu gosto de deixar bem registrado, né, gente? Então, vamos falar um pouquinho da nossa coleção linda, fofa, para a gente poder entender. Então, gente, eu tenho pesquisado bastante, porque sempre estou nas pesquisas, né, da moda. E realmente, gente, essa coleção é cinco cores. Elas, apesar de ter sido lançada assim, tipo, pro carnaval, ela é uma coleção leve. Mas se vocês bem repararam, eu tive vendo assim coleções de biquíni, saída de praia e coisas de verão na Renner, Riachuelo, essas lojas assim. E eu tenho visto que os biquínis, saídas de praia, tem tido muito essas cores assim. Até eu comprei um biquíni lindo também, nesse estilo de cor pastel. Mas ao mesmo tempo que seja pastel, é colorido. Pois assim, tipo, amarelo, rosa, verde, mas só que naquela cor suave. Realmente, gente, depois que passar o verão, outono e inverno, essas cores continuarão em alta. É por isso que agora elas estão sendo lançadas, que é para que futuramente você também consiga aí usar, certo, gente? E também o carnaval, assim, é muito quente, né? Então, assim, as coleções estão fazendo assim umas cores mais leves para suavizar um pouco aí, tá? Tem sim a moda dos neons, neons mesmo, tá, gente? E a gente tem que, assim, saber lidar com esse negócio, senão fica muito, né, pesado. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês estejam gostando aí da explicação. Agora vamos pro esmalte, né? Então, gente, o primeiro que eu gostei foi esse aqui, tá? É o Açaí na Praia. O Açaí na Praia é um lilás claro, tá? Então, gente, o efeito confete dele, eu vou explicar para vocês, ó. O efeito confete dele é o seguinte: ele tem, gente, dois tipos de glitter diferente. Porém, todos dois é do mesmo tamanho e todos dois é redondo, tá? Um é branco perolado e o outro é um glitter brilhoso, cor de glitter mesmo, aquela que brilha, né? Esse aqui, no caso do açaí, ele tem o branco e tem o lilás, tá, gente? O lilás que sobressai, porque como ele é um tom pastel, para aparecer, tá vendo? Tem que ser uma tonalidade um pouco mais forte, certo, gente? E o rosa, que é o passeio no calçadão, é um rosa chiclete, mas porém ele pastel, né, gente? E ele tem o glitter branco e o glitter rosa, um rosa choque, tá, gente? Para sobressair no pastel, é claro, né? E esse aqui, gente, esse aqui é muito fofo, gente. É o Dia de Bronze. O Dia de Bronze, o esmalte, ele é um amarelo candy, bem candy mesmo. E tem o glitter branco e tem o laranja, né? Para sobressair, olha, vocês podem ver aí, tá? Muito fofa essa coleção, gente. Eu, assim, tô gamada. Comprei dois vidros de cada, porque é assim que eu faço, sabe? Porque eu sei que a Avon é meia doida, ela tira os esmaltes assim, pá, e quando eu gosto, eu sempre gosto de estar usando, certo, gente? Eu gosto mesmo de esmalte, eu gosto. Esse aqui é um azul um pouquinho mais forte, né? Eu acho que é o mais vivozinho da coleção, um azul céu, né? Que tá aqui em alto mar. É o glitter branco com um azul um pouquinho mais forte também, tá, gente? Pra poder sobressair. Eu achei bem legal essa jogada deles, tá? Esse aqui também, ai meu Deus, gente. Esse aqui é o Mergulho na Cachoeira, que é um verde menta, tá? Verde menta quente.
Muito fofo, até parece com aquele da Avon, o outro, mas eu vou dar uma olhada, tá? Então vamos lá para as unhas, gente, que eu fiz um apoiador super chique, vamos ver lá. Então, gente, olha o meu apoiador de sorvete, gente, que eu fiz para essa coleção. Muito lindo, né? Então, a gente vai começar aqui, gente, com o lilás, né? Eu quis botar o lilás e também colocar o rosa perto, porque tem muita gente que falou que eles são meio parecidos. Não é não, tá, gente? Um é lilás, o outro é rosa, tá? Ó. Gente, esses esmaltes estão tão bem. Olha só como é que eles estão bem consistentes, tá, gente? Muito bom. Gente, esse pincel da Colortente tá até bem legal dessa vez, eu achei. Olha, gente, tá vendo? Ó. Cobre de uma vez, não fica aparecendo nada. Achei legal, tá? Eu fiquei assim, bem animada com essa coleção, porque ela já cobre de primeira. Eu gostei, tá? Muito bom. E também os glitterzinho, eles espalham com facilidade, não fica assim só um lugar, o outro no outro não, sabe, gente? Ele assim espalha com facilidade, fica bem assim, bem distribuído. Achei legal essa questão aí, tá? E o amarelinho, gente, ai que gente, eu tô apaixonada nessa coleção. Nossa, eu sempre gostei de esmalte com efeito, sabe, gente? Eu não sei vocês, e vocês gostam, gente? Porque eu realmente eu gosto muito, tá? Muito, muito mesmo. Opa, acabei esbarrando no esmalte. Desculpa aí, tá, gente? Aqui, olha, olha o amarelinho, gente. Ele é o único que fica um pouco mais clarinho. Mas não tem problema não, que na segunda camada ele já fecha, tá? Mas eu até achei ele legal assim, tá, gente? Olha que gracinha, gente. Nossa, muito lindo. Não, eu tô apaixonada. Geralmente, eu logo quando eu vi esse aqui, eu logo imaginei que ele ia ser um pouquinho mais ralo, tá? Pela cor, né, gente? Porque essas cores mais candy, elas são assim, né, gente? Então, é isso, né? E o azul, gente, o azul tá muito, muito lindo, olha. Olha que boniteza. E o azul, né, que vai ser a cor de 2020, né? Olha. Olha que gracinha. Não é fofo, gente? Ele dá um destaque nas outras cores, não dá? Olha. Muito legal isso, né? E o outro, gente, eu vou colocar aqui na minha outra unha de cá, porque eu não gosto de fazer teste no dedão, porque fica ruim para mostrar. Então, eu vou colocar nesse dedinho aqui, ó, tá, gente? Gente do céu, eu tirei todo o esmalte aqui, meu Deus. Ai, olha só que fofo, gente. Sabe aquele negócio coloridinho que estão usando agora, uma unha de cada cor? Eu vou bem usar, tá, gente? Olha. Olha que lindo. Eu dei uma borrocadinha ali, mas eu vou limpar, tá? Olha, mas no cobre de primeira também é só o amarelinho, tá, gente? Olha. Só o amarelinho que fica um pouco coisa. Os outros não, olha. Tá show, né? Pois é, gente, eu vou passar a segunda camada e já volto. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado da nossa resenha. Gente, olha isso, olha. Veja que graça. Ó. Tá vendo? Olha que maravilhoso. Sabe, eu gostei dessa coleção, porque, tipo, você tem uma coleção dessa, você sempre pode ter uma coleção dessa, né, um esmalte desse na sua coleção, porque você pode estar sempre fazendo uma nail art, tá, gente? Uma decoração, alguma coisa assim. E sabe o que ele me lembrou muito? Aquela fruta pitaia, né, gente? Que ela é cheia de pintinha, né, de sementinha. Ela é assim, tá, gente? E outra, esse esmalte eu não achei ele difícil para tirar na hora de tirar com acetona, tá, gente? Porque o glitter dele é diferente, tá? Não é aquele glitter pó, entendeu? É aquele glitter mais assim, encaroçadinho, né? Vamos dizer assim, né? E ele também não fica assim, caracachento por cima, ele fica liso também. Depois que você passa o top coat também, ele fica mais liso ainda. Então, gente, olha só que maravilha.
Eu achei super lindo essa coleção. Parece até aquelas batidas. Esse aqui, ó, parece batida de morango. Olha que gracinha, né, gente? Muito lindo, né? Olha, muito bonito, ó. Ele não é aquela coisa assim de ficar muito escandaloso, brilhoso, escandaloso, não, sabe? Ele é bem delicado mesmo. O glitterzinho dele só brilha mais quando bate a luz, né? Olha só esse verde, gente, é muito chique, tá? Olha, tá super aprovado. É a questão assim, sabe? É dele secar, seca rápido. Para tirar também é bom, eu gostei, tá? Enfim, gente. Ai, gente, o que que vocês acharam? Ai, eu se fosse vocês, comprava pelo menos um vidrinho. Nossa, é muito fofo, tá? A não ser que você não goste, né, desse efeito, tá? Mas, e você pode ficar tranquilo que você vai poder usar aí, tá? Porque a moda, literalmente, deste ano é colorido, tá, gente? É colorido mesmo. Até eu vi, a Melissa lançou esses dias, gente, eu fiquei louca. Um tênis todo em glitter, tá? Nossa, muito bonito mesmo, tá? Então, tipo assim. Tá super colorido, tá super em alta, é só você aproveitar aí, tá? Me diga aí nos comentários se você gostou das novas cores, tá? E aqui é sempre você tem alguma explicação bem detalhada. E se você tiver alguma dúvida, deixa no comentário, tá? Ah, eu vou deixar aqui na tela final para vocês assistirem. Vale a pena. Você que tem unha fraca, que tá chegando no canal, eu fiz um vídeo, vou deixar aqui, tá? Como lixar as unhas corretamente, certo? E vou deixar um outro vídeo aqui para vocês assistirem também, tá, gente? Então é isso. Um beijo. Até a próxima com a próxima coleção. Que logo, logo a gente vai estar trazendo. E eu vou trazendo aí o Arthur para você também, tá, gente? Então é isso. Um beijo. Deixe seu comentário. E vai lá no meu Instagram me visitar, ok? Um beijo. Se inscreve no canal. Fui.